um gajo a voar. Sem um gajo a voar. Matei ele no ar de sniper. Já vi shield, matei ele igual. Todo lado aqui desistiu. Já pensou que eu não ia ganhar. Ok? Desiste aí, casal. Não é um gajo, não é? 7 e 10? Por que não pode ficar com a tua parte, não é? Por que não? Oh, no, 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 no.